Boa noite, pessoal. São 8h30, né? 8h30 da noite. Eu tava passando aqui em frente aqui na entrada da cidade, né? Quem conhece Itanhaém, aqui na entrada da cidade tem a Igreja Universal, né? E eu passei e tá tendo a Fogueira Santa, né? Começou a Fogueira Santa. E o Edir Macedo, ele tem um dizer que diz assim: vai arrebentar. Vai, com certeza vai arrebentar. Eu quero dizer para você que está na Fogueira Santa que eu fiz 20 Fogueira Santa e não tive nenhum resultado. Nenhum. Eu só tive prejuízo em todas as igrejas que eu passei. Deus é amor, universal e mundial. Em 34 anos eu só tive prejuízo, que somando-se hoje dá um total aí de mais de 213 mil. Entendeu? Mais de 213 mil. Eu quero dizer para você que está na Fogueira Santa que vai arrebentar, que a Fogueira Santa ela vai arrebentar com a tua casa, ela vai arrebentar com o teu carro, ela vai arrebentar com a tua família, com teus filhos, como tem arrebentado, entendeu? Vai arrebentar com o teu salário, ela vai arrebentar com a tua conta de luz, com a tua conta de água. É para isso que serve a Fogueira Santa. Fogueira Santa ela serve para arrebentar, entendeu? Ela arrebenta com a vida do povo e deixa Edir Macedo e a família Macedo cada dia mais rica. É isso que eu tenho para falar a respeito da Fogueira Santa. Tchau, tchau e até o nosso próximo vídeo.